a dinheirista, tem também limite de geração de canto dela. Aproveite aí. Das suas curtidas lá, realmente dá uma força nesse canal aí, filho. O canal tá devagar, hein? Então, galera, veja aí nesse vídeo. Eu estou gravando com um bom celular e entrei na hora errada. Eu estou com 24 minutos de gravação ininterrupta, só canto de pena branca e fumaça respondendo aqui no fundo. Notas originais para cortes. Cantoria sem cortes. Cantos originais da especialidade do Pena Branca. Já gravei cerca de 50 reels ou 50 shorts, que é para poder subir para o YouTube, com só cantoria de Pena Branca, como aqui você está vendo. Então, vocês já perceberam que já houve mudança. Mudança na época dos pássaros. A maioria dos pássaros estão cruzando antecipadamente. Já falei em vários reels, vários shorts e vários vídeos. Continuo falando. Preste atenção nesses detalhes, porque é fundamental. Você vê que eles mudam as notas de canto a cada momento. Isto é influência da época dos astros. Os astros colaboram e contribuem e trazem a informação correta aos animais. E os animais captam essas ondas de magnetismo influenciada pela natureza e solta as suas origens. Faz a sua reprodução antecipada, porque só a natureza pode lhes dar esse direito, porque nós não temos produtos que venham desenvolver esse tipo de técnica. Olha as notas como muda, piados. Cantos chamados para despertar a atenção da demarcação de sua área. Então, como um grande influenciador que sou em relação à espécie pássaro preto,
qualquer espécie de árvore eu tenho conhecimento. Mas as técnicas mudaram. Eu criei sempre da maneira mais rústica, antigamente. Hoje eu parei de criar, só que o mesmo passo de 50, esse foi que eu nunca deixei de criar. A vida inteira, nos meus 66 anos, 67 completo, agora em novembro, toda acompanhada por esta ave magnífica, espetacular. Sonhador que vive sonhando com seu pássaro preto de ouro, que vem em busca do seu canal para ver se chega um dia a nós termos a essa exuberância dos nossos pássaros preto de ouro, que vem aí. As reproduções de pena branca e fumaça. Eu estou esperando por esse objetivo. Não sei se vou reproduzir ou não, mas a expectativa e o projeto é esse. Quero amanhã estar publicando vídeos com vários filhotes da reprodução deles e que sejam realmente mascarados, pintados, pedreiros, com penas e mais penas brancas. Totalmente branco, se depende da origem que a gente pode conseguir nessa conquista, porque esse produto é produto da natureza, meu irmão. Então, para você adquirir uma genética dessa, você tem que ter a espécie da origem. E essas são as características que você precisa ter para amanhã você publicar. Esses são os cílios de pena branca. Esses são os cílios de fumaça. Todos pedreiros pintados e brancos. Ou saíram todos negão, todos pintados. Não, não saíram todos pretos. Então, são os pretos amados, do mesmo jeito, com todo carinho, amor e atividade que eu tenho por essas aves. E amo de coração, gente. Eu derramo sair por essas aves. Então, galera, como já me referi, não esqueça de assinar o canal, habilitar o sino, dê o seu like, faça as suas ações com os seus animais, confie. Mas o apelo maior que te faço em relação a essas aves é a liberdade deles. Eu clamo, reclamo e procuro incentivar a vocês, criadores, todos vocês, façam este hobby tranquilamente. Faça disso uma façanha dos seus pássaros. Liberte eles dentro da sua casa. Dê essa oportunidade a eles. Aqui, estou gravando com o S23 Ultra, da Ria. E estou gravando com o S23 Estamos aqui fazendo as gravações para levar esses conteúdos até vocês, essas informações e detalhes. A época dos pássaros mudaram, gente. A influência do El Niño e o La Niña são os dois fenômenos mais à frente da lua e à frente das águas. Esses produtos, esses fenômenos naturais é o que enche o pulmão dessas aves e faz a transformação dos seus habitats naturais. Curta, comenta e compartilhe assim todas as habilidades que o canal Pássaro Preto leva até você, todo o conhecimento, todas as técnicas, todas as participações. Tudo que o canal Pássaro Preto oferece a você é em função dos seus animais. É tanto, olha aí, tudo funciona em função dos animais. E você está vendo que o pena branca está sendo influenciado por um canto de uma sabiá que está rodando aqui no meu canal. Olha lá, sabiá na gaiola, num pé de manga, a 12 metros de altura. De 8 a 12 metros. E ela cantando lá, e o pena branca está sendo influenciado. Da mesma forma, ele tem a influência da fumaça lá na gaiola, na TV. Então, eu estou conectado com tudo para poder realmente fazer o que vocês precisam dos detalhes, das informações dos pássaros preto brasileiros. É isso aí. Curta, comenta e compartilhe. Assine o canal, habilite o sino, gente. Faça esta gloriosa ave
se transformar num animal da família, cara. Mas que seja um ser participativo, com ações que você pode fazer, liberar eles dentro de casa, fazer com que eles tenham liberdade dentro do seu lar. Pode confiar, rapaz, que você tem acima de 6 meses com sua ave, faça esse tipo de ação, abra a porta da garagem e deixe ele sair. Por conta própria, não toque, deixe ele à vontade, bote um poleiro, esta ação tem que ser segura e preventiva. Bem seguro, você coloca o poleiro, sai de colocar, está lá, para poder o seu pássaro não sofrer acidente. E deixe ele sair, quando ele quiser e quando voltar, ele volta. Ao momento em que ele voltar, ele volta com a maior naturalidade para a sua gaiola, cara. Não precisa você ensinar, não. Basta ele sentir fome. Ele sabe onde é a porta da gaiola e ele vai lá. Entra pela porta com a maior tranquilidade. Isso você pode ficar tranquilo. Porque a riqueza de cantoria que esses animais lhe oferecem, na sua alegria, ainda está preso dentro de uma gaiola de 70 centímetros, cara, é uma crueldade muito grande. Então, se o bichinho nasceu para voar, vamos dar liberdade dentro do nosso lar. Fazer uma área de lazer para eles. Porque eles vão te agradecer, cara. Quando você tem conhecimento com seus animais, que estão acostumados, que têm afinidade, existe a confiança. E esta confiança, ela é primordial para que você venha fazer esse tipo de exercício. Abra a porta de sua gaiola, deixe sua gaiola livre. Dentro de casa, quantas vezes você quiser, viu? A família saiu, foi passear, foi dar um rolê, alguma coisa, e você resolveu fazer alguma coisa com suas aves, faça esse tipo de arte, cara. Abra a porta da gaiola, porque qualquer outro pássaro que tenha redor, por dentro de casa, vai fazer a motivação de incentivar o canto de qualquer espécie que você tenha. Seja um pássaro preto, seja um canário da terra, seja um galo de campina, seja um curió, uma sabiá, um azulão, um corrupião, um currucutil, ou que seja o pichar, uma espécie de pássaro que você escolher para realmente reproduzir ou criar, para ouvir o canto. A beleza que ele nos oferece. Ou seja, consciente. Dê liberdade para eles, dentro do seu lar. Está ouvindo? Eu repetindo a nota da sabiá, barranqueira, viu? E ele está escutando, a sabiá está cantando aqui, ó, no notebook. E ele está ali, ó, escutando a manhã da gaiola, né? Está a 6 a 8 metros de altura do chão, dentro do seu pé de manga ali, que vira essa gaiola. Tá, mãe e filha juntas, dentro dessa gaiola. Cantando, a mãe treinando a filha. E o Pena Branca sendo incentivado aqui. Ele aqui cantando e trocando de canto. Isso é motivação para os pássaros. Qualquer um deles que estejam cantando, faz influência ao outro. E não precisa ser específico só uma mesma espécie. Não. Qualquer variedade de espécie incentiva o outro. Por isso é que eu vivo sempre gravando e mostrando a vocês a realidade de como acontece a influência de canto dos nossos pássaros. Gravo diretamente nos cantos. Cara, eu estou com 36 minutos de gravação desse vídeo de só cantoria de Pena Branca e eu gravando os shots aqui com o S21 e a narração está sendo por dentro. Eu preciso botar o fone de ouvido, mas agora já é tarde. Já estou finalizando essa etapa aqui, vou dar meu tempo. Que já vou botar a parceira na lateral ali, para os dois se deslancharem na cantoria, para fazer mais alguns réus
para que vocês sintam a qualidade de canto desses animais, cara. Como é interessante a desenvolver os seus cantos. R$ 18, R$20, graças a Deus. 20. Deixa eu botar a fumaça para cá. Isso parece vídeo de 37 minutos.